E aí galera, beleza? Eu sou Alisson Silva, sejam todos bem-vindos ao canal Vlatec. No vídeo de hoje eu vou te falar 5 motivos para você comprar o Moto G 8 Play. E se você concordar com esses motivos e tiver a fim de comprar esse aparelho, tem link dele aqui na descrição com o menor preço que eu consegui encontrar e claro, o cupom de desconto. Mas antes de eu te falar os 5 motivos para você comprar esse aparelho, se você não sabe, tá rolando sorteio aqui no canal de uma Xiaomi Mi Band 4. Para você participar, o link tá aqui no topo da descrição, é o link do meu Instagram, você passa lá, dá uma olhada na publicação oficial e segue todo o regulamento e quem sabe você pode até ganhar uma Xiaomi Band 4. Além disso, faça um favorzão aí pra mim, que é clicar no botão de gostei, clicar no botão vermelho inscrever-se e ativar o sininho de notificações. Você que já é inscrito aqui no canal, só o like. Você que ainda não é inscrito, se inscreve aí. Porque não vai ter só esse vídeo do Moto G 8 Play, vai ter outros vídeos dele também. Então cola, vem aqui no canal e não saia mais. Agora sim, vamos falar aí os 5 motivos para você comprar esse aparelho. Sapeca a vinheta. Primeiro motivo, segundo a minha opinião, né, para você comprar esse aparelho é a entrada P2 para o fone de ouvido dele. Mas não é só o motivo de ser entrada P2. Além disso, o canto, ó, que é aqui na parte de cima, é o melhor local para ter uma entrada P2 para fone de ouvido. Eu já falei em outros vídeos o motivo, né? Porque no caso, se for embaixo, quando você tá deitado na cama para assistir assim, na vertical, o fio não fica dobrando, aqui em cima é muito melhor. Como eu falei, essa é a minha opinião. Segundo motivo para você comprar esse aparelho é a sua tela, que é uma tela razoavelmente grande, né? 6.2 polegadas. É resolução HD Plus, então não estou falando muito da questão de qualidade. A tela dele é ruim? Não, não é ruim. É uma tela satisfatória. Mas eu estou falando mais por conta do tamanho, para consumo de multimídia. Jogar, assistir séries na Netflix, vídeos no YouTube, assiste o canal Vlatec aí no YouTube, né? Show de bola essa tela aqui. Terceiro motivo para você comprar ele é o sensor biométrico dele, que funciona bem, é bem assertivo, ó. Vou desbloquear aqui, ó. Ele dá uma resposta tátil, que é uma vibração, e razoavelmente rápido, galera. Não tem nenhum problema, não. Inclusive, também, além do sensor biométrico dele, você não vai ter problemas com o sensor facial. E eu testei colocar uma foto minha aqui, sem problema nenhum. Eu vou olhar aqui agora, ó. Desbloqueou, vamos lá de novo, tá bloqueado, ó, bem rápido. Quarto motivo para você comprar esse aparelho é o seu desempenho. A Motorola decidiu colocar, ao invés do Snapdragon, o MediaTek Helio P70M. Achei que foi bem assertivo. Esse hardware dele aqui, o que eu não gostei muito foi só de ter 2 GB de memória RAM, 32 GB de memória interna, dependendo do usuário até vai. Mas o processador dele, cara, juntamente com a GPU para jogos, muito bacana. O desempenho geral do aparelho, você não tem problemas em transição entre os aplicativos em segundo plano. Você, ó, não, presta atenção, ó, não basta eu falar não, tem que ver, olha isso aqui, ó. Eu vou abrir aqui as configurações, ó. Cara, presta atenção nisso aqui, ó. Ó. Rápido, rápido, tudo que você for fazer aqui, ó, é rápido. Ó. Muito bom esse processador da MediaTek. Quinto motivo para você comprar esse aparelho é o seu sistema. Ele tem um Android mais clean, né? Então, muita gente vai ficar familiarizada com o sistema aqui. Mas não é só isso não, galera. Ele tem umas funções bem bacanas aqui no Moto, tá certo? Por exemplo, aqui você consegue fazer isso aqui e ele acender o LED. Fazer isso aqui também para apagar. Você consegue chacoalhar o aparelho, ó. E direto para a câmera, ou também chacoalhar mais uma vez para ele alternar entre a câmera traseira e a frontal. Eu não vou me estender muito aqui porque vai ter o vídeo de dicas e truques dele. Eu vou ensinar vocês a mexer nessas funções que tem nesse aplicativo Moto e algumas coisas a mais. Galera, esses daí foram os 5 motivos para você comprar o Moto G 8 Play. Caso você se interesse, já sabe, tem um link dele aqui na descrição. Se tiver alguma dúvida, passa lá no meu Instagram, me faz a pergunta pelo direct. Não esquece de participar do sorteio, viu? Quem sabe você pode ganhar uma Xiaomi Band 4. Para economizar suas compras online, é só você entrar no nosso grupo de cupons de desconto e oferta diárias. Antes de eu encerrar o vídeo, faz um favor aí para mim. Show? Tá vendo essa bolinha aqui, ó? Clica nessa bolinha e se inscreve aqui no canal, porque vai ter mais vídeo do Moto G 8 Play, galera. Então,
Para ter acesso a eles, é só você clicar nessa bolinha, fazer parte aqui do canal Vlatec. E claro, tem um vídeo também aqui do lado, ó, falando os 5 motivos para você não comprar ele. Então não esquece de dar uma olhada aí. Vou sair fora agora. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Falou!